apóstolos, mas Jesus também estava na última ceia. Isso muda tudo. Multiplicado por 7, não esqueça do 666. Acordem! O apocalipse é em meia hora, não temos tempo a perder. Marge, asse um frango, não faça sanduíches e umas batatas fritas também. Sabor natural, não de churrasco. Temos aula amanhã. É, aula. Esqueçam a escola, precisamos ir para a mesa. Não vamos a lugar nenhum, só para a cama. Mas a minha previsão diz que... Você não pode prever 6 horas às 5:30. Agora boa noite. Nem vem ao meu apocalipse. Eu fui a peça da escola da Lisa que teve graves problemas de sincronização. 3, 2, 1. Ah, errei de novo. Eu não sou nada além de um gordão. Eu tinha razão. E lá está a Terra, tão lindinha com seus anéis. Simpson, bem-vindo ao céu. Vamos arranjar uma roupinha pra você. Eu estou à vontade assim. É, mas aqui é o céu, para todos. Aqui é a nossa calçada na natureza, nosso pedicure, nossa sala de exposição de tecnologia avançada. Esta noite apresentando Los Lobos. E ali está o nosso tobogã de água que inaugura no ano que vem. Vai ser super fantástico. E por que não inaugurou ainda? Olha, nunca use mão de obra de duendes, tá? Não faça isso. E a melhor parte do céu é tudo que você desejar consegue imediatamente, tipo pirlim pim pim. Tudo bem, só por causa disso seu quarto vai ficar do lado da piscina das crianças, tá? Espertinho, que explode cabeças. Olha só, filho, se precisar de algum auxílio, ligue para a recepção e chame o André. Ah, desculpe, eu daria gorjeta, mas eu estou sem dinheiro. Sabe que pode desejar um pouquinho? Posso. Espera um pouco, antes que se vá saber uma coisa. O que aconteceu com a minha família? O Paraíso tem uma vasta gama de restaurantes a poucos passos do seu quarto. Tem alimentação light no Village Papa do Sanduíche. Deixa eu ver, eu acho que a Terra é canal 23. Eu vou tentar. Essa é a pior parte, então não estou fazendo o meu trabalho. Tenho que salvá-los. Bem, para quem não conhece, os Simpsons supostamente foram eles criados pela Nova Ordem, pelos Illuminati. Quem não conhece a Nova Ordem e os Illuminati, por sua vez, eles são aqueles que vão preparar o caminho para o anticristo aqui nessa terra chegar. Bom, falando novamente do desenho Os Simpsons. Esse desenho, por sua vez, já trouxeram, melhor, tiveram inúmeras previsões que acertaram na bucha. Por exemplo, a queda do avião da Chapecoense, a vitória do presidente Donald Trump e várias outras previsões. Basta você pesquisar que você vai entender aquilo que eu estou falando. Quero falar hoje dessa previsão que é bastante polêmica para nós que somos cristãos, não é verdade? Segundo o desenho, segundo Homer, que é o principal personagem desse desenho, o protagonista do desenho, ele vai somar, calcular, estudar e vai declarar um dia que vai, supostamente, vai acontecer o arrebatamento. Nesse dia, quando chega esse dia, ele erra. Não é o dia, o arrebatamento não acontece. Ele fica frustrado e resolve desistir de tudo. Quando ele vai desistir, ele entende que calculou errado. Toma novamente a calcular, a estudar acerca da escatologia. Pois bem,
chega à noite, ele entende que vai ser naquela mesma noite, avisa os seus familiares e ninguém dá bola para ele e tornam a dormir. Ele vai lá, se prepara para o arrebatamento e o arrebatamento realmente acontece. Ele vai aos céus, o anjo chega para ele e ele pergunta para o anjo: como está minha família lá na terra? E o anjo ele coloca no canal 23. Colocando no canal 23, a família do Homer está em trevas, está passando pela grande tribulação. Assim se dá o desenho. E os estudiosos acerca desse desenho, acerca da escatologia e tudo mais, eles vão entender que então o arrebatamento, conforme a previsão de Homer, ou a previsão do desenho Os Simpson, o arrebatamento vai acontecer no ano de 2020, na Páscoa, porque quando o Homer assiste a sua família numa grande tribulação, no canal 23, simboliza o ano de 2023. E todos nós sabemos que será 3 anos e meio de paz e 3 anos e meio de tribulação. No canal 23, simbolizando o ano de 2023, a família já está na tribulação, ou seja, já passou os 3 anos e meio de paz. E uma coisa é fato aqui, que nós acreditamos que a igreja vai ser arrebatada antes da grande tribulação, até mesmo antes do anticristo assumir a sua verdadeira figura e tomar o poder. Vamos ser arrebatados antes. Pois bem, agora o meu ponto de vista acerca de tudo isso. O que que eu acredito? O que que eu penso? A palavra de Deus lá no livro de Marcos, capítulo do número 13 e o versículo do número 32, vai nos falar o seguinte: mas daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos que estão no céu, nem o Filho, senão o Pai. Olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando chegará o tempo. Ou seja, a Bíblia é clara, dizendo que ninguém sabe o dia, nem a hora, nem os anjos, nem o Filho, a não ser o Pai. Só Ele sabe. Mas também, fato é fato. Todas as profecias que antecedem a vinda do nosso Messias, Jesus Cristo, já se cumpriram. E cada vez mais está se cumprindo. Realmente, ninguém sabe. Aqui está meu ponto de vista, aquilo que eu acredito. Ninguém sabe o dia e nem a hora. Eu não posso falar para vocês que realmente vai ser no ano de 2020. Eu não posso falar para vocês que vai ser daqui um dia ou daqui 1000 anos, ou vice-versa. Porque lembrando que para Deus um dia é como 1000 anos e 1000 anos é como um dia. Ninguém sabe qual vai ser o dia e ninguém sabe qual vai ser a hora. Mas também fatos, que nem o pastor aqui falou, fatos é fato. Deus não prepara a bênção já está preparada. Só para lembrar a cada um de vocês, um dia Deus vai falar na sua palavra, na sua escritura, que aquilo que os olhos não viram, o ouvido não ouviu, é o que Deus tem preparado para todos aqueles que o amam. Ou seja, a bênção já está preparada, o dia já está marcado, já está no calendário, já está na agenda. Eu não acredito que Ele vai marcar, vai pensar, vai matutar qual será o melhor dia, o melhor ano, não. Já está marcado. E não sabemos qual é esse dia. Pode ser daqui um dia, como pode ser daqui 1000 anos, mas que vai acontecer, isso vai, e ponto final. Para você entender, quando Deus falou que haja luz, Ele não parou para estudar como a luz funcionava, não estudou 65 anos, como muitos aí estudaram, para tentar descobrir uma coisa que o nosso Deus fez no estalar de dedo. Ele disse que haja luz, a luz teve que surgir do nada, porque Ele é onipotente. Ou seja, quando Ele prepara algo, Ele não leva um tempo para preparar, é na hora que está preparado. O dia, o grande dia do Senhor, como fala as Escrituras Sagradas, no livro de Joel, não tem como, só para que você entender, não tem como estudar escatologia, que significa os finais dos tempos, sem estudar o livro de Joel, sem estudar o livro de Daniel, sem estudar Apocalipse, todos os profetas pequenos ou grandes, Isaías, não tem como nós estudarmos, termos uma definição plena sem estudar todo o cânone sagrado. Uma coisa é fato,
o dia, o grande dia do Senhor vai acontecer querendo nós ou não. Aqui eu derrubo, né? No meu ponto de vista, eu derrubo uma tese, que nem tem muitos que estudam aí sobre o ato missionário, que é um lindo isso, maravilhoso, mas eles falam algo que para mim não é correto. Eles dizem que enquanto a palavra não ser levada a todo o universo, Deus não vai vir, porque tem milhões e milhões de pessoas que não ouviram ainda a palavra de Deus. Pois bem, nosso Deus não precisa de João, de Ricardo, de André para a palavra dele se cumprir. Ele é onipotente. Se eu não querer levar a palavra, vai se levantar alguém para levar, e vice-versa. Se levanta porque a palavra tem que se cumprir. Querendo nós fazer o ato tão lindo que é o ato missionário, ou não querendo, a palavra vai se cumprir. E deu. Quando João Batista, ele pregoava e batizava 3 mil almas, quem que levava a voz dele para as 3 mil almas, se ele não tinha um microfone, não tinha uma caixa de som? Quem levava? Senão o Espírito Santo, que é levando a voz dele a cada coração para ser convertido. Ou seja, Deus leva a sua palavra, porque a palavra tem que se cumprir querendo nós ou não. Bom, sendo aqui objetivo, né, não enrolando, não querendo alongar o vídeo, tira as suas próprias conclusões acerca desse vídeo, acerca do arrebatamento, se vai ou não vai acontecer, sobre o desenho Simpsons, que realmente é um desenho bem sinistro, né? Várias previsões, os caras acertaram na bucha. Bom, tira as suas próprias conclusão desse vídeo aí, deixa aqui os comentários e continua conosco até o próximo vídeo. Aqui quem esteve com os irmãos foi o pastor João Veroni. Estamos juntos nessa caminhada rumo aos céus. Valeu!